Cachorro é o que ele gosta de fazer. Para sacar. Olha lá, Gerson. Esse saque foi o pêndulo normal, que é quando ele para direita, no caso dele, que é canhoto. O pêndulo reverso é quando ele. O Hugo que jogou contra o Andy Pereira Dias ontem, né? É tipo. 8-5. Backhand, uma das jogadas assinatura do Hugo. Oi, se não me engano, você falou do Caldeirano. E aí depois eu falo um pouco dessa jogada do Andy Pereira. Sacar tanto quando ele joga no individual quanto nas duplas, já que nas duplas é obrigatório que se saque do canto direito para o canto direito da mesa. Do 7, 11-8 para Hugo Caldeirano, Liane. E olha a chance que o Andy Pereira teve de fechar esse ponto, olha, que seria caminhando firme para a conquista. O ponto querendo vencer o jogo. Hugo Caldeirano, senhoras e senhores. O Hugo, ele mantém essa motivação para. É a final do masculino no tênis de mesa. Hugo Caldeirano e a Ridinha, hein? Aí. Cada que ele. Usa como se fosse, e conta muito com o físico para fazer as jogadas, fazer os. Set point. Demoraram muito, valorizaram muito essa vitória e em todas as. É o que a gente tá vendo. Hugo é uma referência, né, Lia? Relato da Helena, do Andy Pereira. Reconhecimento dos atletas dos. 4-1 para o Brasil. Tem Brasil e Chile no basquete masculino. Forçado do Andy Pereira nessa final. Isso encurralando o adversário. Caldeirano! Caldeirano faz 11-4, fecha em 4-0. E uma atuação de gala. Mais uma medalha para o brasileiro. Mais uma medalha para o Brasil nos Jogos Pan-Americanos de Santiago 2023. Liane Kozaka. Que atuação maravilhosa do Caldeirano. Justifica o favoritismo dele na competição. Número 4 do mundo. Varreu agora o adversário na final, 4 sets a 0, e ali faz o sinal de tricampeão pan-americano de simples, vai abraçar o técnico Jean-René Mounier, que o acompanha há muito